Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Hoje, quando o Big Ben badalar 11 da noite em Londres, 20 horas em Brasília, o Reino Unido poderá estar fora da União Europeia, sem acordo de divórcio, o Brexit. O jornal Daily Mail ironiza: seremos uma orgulhosa nação soberana outra vez. E pede aos leitores para escrever ao parlamento: ponha o nosso país em primeiro lugar, preserve a democracia. As manchetes são tenebrosas esta manhã. Dia de acerto de contas, última chance, a hora mais escura para a democracia. E, referindo-se à premier Theresa May, vai embora agora. May promete ir embora se seu plano, já aprovado pelos 27 países europeus, mas derrotado duas vezes na Câmara dos Representantes, passe hoje na terceira tentativa. A taxa de desocupação aumentou 0,9 ponto percentual em relação ao trimestre anterior. Isso significa que 13 milhões e 100 mil pessoas estavam desempregadas até o final de fevereiro. A população desocupada cresceu 7,3%. São mais 892 mil pessoas em comparação ao trimestre de setembro a novembro de 2018, que é o último da comparação. A população ocupada hoje é de 92 milhões e 100 mil pessoas. Esse número representa uma queda de 1,1% em relação ao trimestre anterior. E aí, se a gente comparar também o mesmo período do ano anterior, esse número tem um crescimento de 1,1%. O controlador-geral do governo Maduro, Elvis Amoroso, afirmou que Guaidó ocultou patrimônio e realizou mais de 90 viagens ao exterior que não seria capaz de pagar com seu salário. Amoroso disse ainda que o líder opositor usurpou funções públicas e realizou ações junto aos governos de outros países que prejudicam o povo da Venezuela. Por esses motivos, Juan Guaidó, que é reconhecido por mais de 50 países como presidente interino da Venezuela, foi banido de cargos públicos pelo prazo máximo da lei, 15 anos. Guaidó respondeu dizendo que não reconhece a autoridade de Elvis Amoroso e acrescentou que nas viagens internacionais que fez, foi bem recebido por chefes de Estado, ao contrário de Nicolás Maduro. A decisão contra Guaidó foi criticada pela chefe da diplomacia da União Europeia, Federica Mogherini. Para ela, é mais uma demonstração da natureza arbitrária do sistema judicial venezuelano.